Vamos, senhor. Não tem só no Tiba, não, é? Pra aparecer, eu tenho que apertar aqui. Senão não aparece. Ui, eu tenho mais pote aqui, eu vou pegar pra mim. Tô fazendo nada mesmo. Vamos, senhor. É. Aí você coloca o negócio do control também pra arrastar tudo de uma vez. Nesse ótimo, a hora que você matar o bicho, vai aparecer uma mãozinha. Você clica, ele lutia o que você quer, entendeu? Acho que não tem um específico assim, não, né? É que essas que é as que vem, né? Tem outras que você tem que fazer. Então vamos. Aqui ele mostra as magias que você tem liberado e as que você não tem também. Então dá pra você já colocar no atalho, né? Essa daqui, ó, de correr, ó, de PA. Corre mais, ó. É de level 14, o Thunderhurt. Aí, como eu sou druide, eu faço comida, ó. Tome comida, tome. Deixa eu colocar o Exura aqui. É, tio, mas é, acho que aqui compensa usar o Exura só, sabe? Acho que você tá um level muito baixo pra dividir comigo. Vai batendo os bichos. Bom. Esse aqui não é PVP, não. É por isso, né? Essas flechinhas aí chama Chevo com, mano, mas não sei se você faz. Você tá com umas flechinhas, não tá? Você desceu? Sobe aqui. A magia que fica invisível para alguns bichos.
Ah, já chegou já. Mata os bichos primeiro pra você pegar o mesmo level que eu. Bem mais fácil. Agora já tá dividido. De druida. Pegar level 18, eu já tenho a magia de te curar, né? Vai brincar. Planei. Vou descer aqui, ó. Nós já desce aqui, já limpa. Nós já vai uns bichos mais fortes depois. Ai, tio, cuidado. Mas você tava de Bless, não tava? Acho que você não perdeu nada. Eu acho que tem Bless até level 50, se eu não me engano. Você tá qual level, tio? Não, sobe aqui pra cima de novo, vou ficar te esperando. Vou colocar magia pra te curar aqui, que eu não tinha upado 18 ainda, assim como. Você tá com a stream ligada, tio? Será que tem que colocar o vidro no negócio? Será que tem que colocar o nome do servidor lá no Twitch?
Deixa eu perder o bato depois da parte. Pode de caçã, hein? Juntou as três Valkyria lá, bicho. Você falou com o Evandro, tio? Tô no 19. Aí eu perdi PZ já, onde você tá? Tá lá nas opções também. Não, vai ter negócio de contra, não sei o quê. Ah, tá. Não, esse daí eu não sei, tio. Ah, não. Ah, você quer que arrasta tudo de uma vez. É, você vai aperta na engrenagem, aí vai ter lá no controls, vai ter press control to drag complete stacks. Vai ter um negócio de use keyboard delay, sabe? Ó, você vai lá na engrenagem, né? Aí já vai abrir na primeira página, né? Controls, em controls. Deixa eu abrir Toy Street. Achou? Aperta lá, tô vendo a tua tela agora. Espera aí, tá com um pouco de delay. Não, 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 não é aí não. Volta lá. No 4, ali não, onde tá o Lute, você deixa Shift Right mesmo e deixa Classic Controls. Aí você tira ali, ó, Press Control to Drag Complete. Desmarca a flag ali, ó. Última opção. É que na hora você clica, ele não tem o tem conforme você configura a VP, entendeu? Tá, agora eu tô com a cura. Só aceita a parte aqui, ó.
Ô tio, faz, aperta pra. Põe o negócio de atacar automático, que é mais fácil pra você. Quer ver, ó? Aperta lá o config, o engrenagem. Aí você vai em. Não, você vai em General Hotkeys. Aí vai ter ali, ó, Battery List, Ataque Next Target. Aí você clica no lapisinho e programa alguma tecla. Ah, então é o Previous Target. Deixa eu ver entrar aqui. Mas quando eu não tô na tela, pega nos bichos? Ai, vai, vai. Aqui, ó. Onde é esse aqui? O que é previews? É do Battle List, ele vai pegar do Battle List, né? Ah. Você tem que fazer alguma fita no Battle List, eu acho. Ah lá, você tem que colocar pra aparecer só. Não. Tem. Como que faz? Ah. Ah, tá. Demorou. Agora dá certo. Ah, de mage é mais forte, né? Pra matar. Tenta fazer uma chevo com agora, Ricardo. Ah, não tá fazendo? Mas você dá uma chevo com o Infir, não é? Vamos matar aqui, nós desce lá no Ciclopes lá. Quer dizer, já sei, né? Vamos por cima, ele tem uns bichos legais pra nós matar. Eita. Tio, adiciona a magia aqui no teu negócio, chama o Tannihur. É pra dar velocidade. Quando tiver com bastante vida, você mata bastante mana, você aperta que você corre mais. Aí o mago tem uma que chama Tani Granhur. Que aí, mas é só o mago que tem. Você tem uma magia de ataque, mas eu não lembro o nome, mano.
Ah, não, destroy field é pra você tirar fogo do chão. Ah, eu acho que é Eshoricon. Vê se acha aí na lista lá. Sobe lá em cima, toma umas porradas dos carinhas pra mim ver se eu curo bem o cara. Ah. Curou tudo, né? Esperar que descer mais. Cara, cuzão. Comprar cá, tio. Qual tecla programada você deixa pro ataque, tio? Nossa, eu acho que tem, mano. Caixa? Que caixa? Joga aí. Deixa eu ver. Ah, eu fechei esse. Caga aí no chão, deixa eu ver. Ok, tio, tô vendo aqui o. Deixa eu ver, peraí. Ah, clica com o botão direito nela. Ah, você tá sem cap, mano. Tá falando aqui no rodapé quando você clica. Peraí, tio. Eu não lembro o que tem aqui, peraí.
Nossa, é uma root grande aqui. Vamos explorar, mano. Aqui, esse buraco. Meu mapa tá mó grande aqui. Bugado. Foi pra me seguir, vai mexendo. Ixi, acho que tem um dragão aqui, mas nós matamos, eu acho. Aí fica na diagonal dele, tio. Porque ele ia dar ataque pra frente. Aí sai daí, vem do esquema pra frente. Aí. Não sei, mano, tá louco. Aí o crossbow, tio. Tem mais aqui, ó. Tem mais. Vou entrar aqui. Pera aí, vou subir e descer rapidão só pra ver. Tem um só. Ixi, vou matar esse, vai. Ai, tio. Acabou minha zona na pote. Vou matar só isso e sair fora. Ah, matou já. Mano, lá em cima deve ter dragão. Isso.
Vou matando meio de longe. Ixi, eu acho melhor nós sair fora, meu. Aqui tem aqueles Ivern, sabe? É. Veneno e ataque físico. Tio, mas não é tão fraquinho assim também, não. Ah, pode ser, tio, pode ser. Rapaz, acho que não é melhor matar os bichinhos mais fracos. Dá uma Xena Fox aí, tio. Se você tiver com um veneno. Vamos aqui nesse monte. Vai ter uma montanha ali na frente. Ah, não sei se nós conseguimos atravessar. Pera aí. A gente tem que ir lá por cima. Não, eu acho que é por cima, meu. Dá pra domar isso daqui, mano. Não, mas tem que. Tem que. Um item lá. O bicho é muito fraco. É. Não dá quase nada de XP. Vamos pra Carlin, mano, que é a cidade mais próxima. Vou ver se eu compro umas poções que eu tô com pouca. Aí nós vamos num lugar mais da hora pra caçar. Cidade de Piá tem bastante, mano. Eu conheço alguns. Thank you.
Mano, vem por aqui, ó. Acho que dá pra. Ah, não tem. Não tem, achei que tinha uma escada aqui. Parece que tá andando sincronizado. Se eu pegar um desse daqui que eu tô sem, ó. Uma pique também que eu tô indo. Aqui a cidade chama Carlin, tio. Conseguiu? Vou comprar umas poções aqui, mano. Se você for comprar alguma coisa, deixa só uns 500 GP pra nós pegar o barco. Pô, eu consegui usar o item, mano. A caixinha que eu ganhei. Ah, você não tem cap? Mas o que você ganhou? Eu ganhei uma rude. Ó. Toma aí, então. É, o Skid Knight é o mais rápido. Não, o Paladino tem um que chama o Tamo Tempo San, que ele corre muito, só que você não pode atacar ninguém. É bom. Tu fala pra esse carinha aqui, ó. Hi, Edron. Yes. Com ele de navio. Não, guia de NPCs, não.
Os caras vão fazer quest, todo mundo reunido assim. Isso aqui é uma cidade piátil. Tá verde? É pra você ir pro templo, eu acho, mano. Você pode usar uma vez, eu acho. O cara tá esperando nós, esse pessoal já sabe. Sei lá. Despistei. É muita árvore. Eita, vai ser embaixo aí primeiro, hein? Tio, põe o Shuragrana hotkey também, viu? Pra você não morrer. Põe o Shuragrana na tuas skills aí também. Ah, tem só um pouco, pode ser. Vou trocar o meu pro Shuragrana também. Deixar os dois, que aí eu vou controlando. Magia de terra que é mais forte contra eles. Tá. Você não tá atirando não, tio. Aqui a cave é grande, vamos pra cá primeiro. O Earth Guard ele bate. Esse shield, tio, que é pra você? Você tá usando shield ou não?
Ah, então troca. Não, eu tô com o livro. Acho que vou ficar com o livro porque me dá um de. Não, não me dá nada na realidade. Foi de 28, beleza. Eu tô usando, eu uso escudo. Então daí. Ah, você pode fazer a runar as bolt também, tipo. Que leva que é as bolt? Vai pegando os loot aí que eu não tenho muita cap não. É bom pegar esses cogumelinhos que caem deles, é leve, é comida leve, sabe? Ai, caiu outro de Iron Shield. Ai, que lista. Aí eu desço as bolts também, ó. É mais fácil só ir clicando com a mãozinha, né, mano? O teu tá assim? Você clica com a mãozinha e ele luteia o bagulho? Não, o item. Uai, deixa eu ver como é que tá o meu aqui, peraí. É, você consegue só dar um clique. Tenta colocar numa hotkey, tipo, que você fica apertando. Também.
Tô. Aí dá pra te trocar quando vira 100, sabe, né? Eu dei um monte que não tinha nenhum. Essa armadura aqui, ó, é pesada pra caralho. Aquele ali ataca de longe. Esse daí é pra você ganhar skill de clube. Clube é martelo. Galetinho, deixa eu pegar um gole d'água lá pra ele. Bora. Dá follow? Ah, é só você colocar. Coloca, clica o botão direito e coloca assign hotkey. Aí você coloca. Tipo assim, você colocou ela lá embaixo, no quadradinho, né? É. Vinte e nove já. Tony Verde aqui é pra fazer Adam. Adam é tipo assim, quando você escolhe a tua roupinha, não tem um negócio Adam 1, Adam 2 lá? É tipo um acessório da roupinha que você faz, entendeu?
Você viu que deu a magia, sobe tudo a vida, mano. Muito bom. O bichão bate, mano. Olha o cara que tava lá seguindo nós. Ah, falou aqui que eu peguei level 30 e ganhei 10 mil. Depositado no meu banco. Nossa, esse bicho. Ah, é de Sorcerer. Mas eu vou pegar que dá pra vender. O cara matou aqui, certeza. Cara, nem sei o que faz. Não, vamos lá embaixo. Vai cair pau nele. Esse cara tá tirando. É, deixa ele aqui, não vai lá. Mas aqui embaixo tem mais. Ah, ele vai ficar atrapalhando, vou voltar lá. Olha os presuntinhos ali, ó. É, mas pra caçar bicho forte, você tem que usar poção mesmo assim.
Ah, não, é aqueles outros, é aqueles encantados. Luteando, eu vou lurando, nós vai matando e lutando e pegando dinheiro. Ai, meu Deus, o Arquilino é forte. Ó, guarda aí, às vezes nós vamos fazer um knight, eu uso isso daí. Ah, não, esse daqui não é o que eu tô pensando, mano. É igual, mas não é o mesmo. O outro cara chama Greenpeace of Clout. Esse é Old Regis. Parece vida real. Enchevo com morte, acho. Escreve assim, igual eu escrevi.
Que fala de load. Fechevo com morte. Ué? Ele tá matando muito rápido aqui. Vamos lá na cave de dragão, mano. Lá tem uma quest de level 40, se não me engano, nós já aproveita e já faz. Segura esse bicho, parece o Arrow, mano. Já viu aquele Arrow? Aquela série? É igualzinho esse bichinho. Ah, aqui tem uns bichos da hora, mano. Só que eles baixam um pouquinho, mas da hora. Dá bastante dinheiro. Só não dá food. Só que tem que ter soul, né, mano? Tá cheio isso.
É, volta mais rápido também no dois. Deixa eu mudar pra magia de fogo aqui, peraí. Aí. Tá meio aco, ó. Eu curei o seco aqui. Tô com o dedo pra curar o C, mano. Aí. A de level 40. Guarda, já não existe. Ah, level 50. É bom pra caçar 5 op, eu acho, isso daqui. Dá 30 de ataque ao todo. Vamos descendo devagarzinho aqui, lourando. Eu perdi bastante mana. Acho que eles é forte contra ataque físico, meu. Tinha esquecido esse detalhe. Né, mano? Dá bastante dessas flash também, mas não sei se elas é boa. Mas se for somático, dá 28 de ataque, né? 14 mais 14. Ah, mas neles eu acho que não vai bater nada, tipo, eles é de terra, né? Eu tenho uma mochila aqui. Não, eu tenho sobrando. Peraí, vou te dar. Peraí. Peraí, deixa eu pegar aqui. Acho que aqui você não compensa, tio. Você só vai gastar Spear, não vai irritar nada. Mas dá bastante dinheiro aqui, meu.
Vamos ali nos dragões, aqui do lado. Na cave de baixo tem uns bichos que chamam Bog Rider. Aí você bate muito neles, mano. Só que nós é fraco ainda pra matar eles. Ah, vamos matar a cave inteira, vai. Não, já tá aqui mesmo. Ah, de Sorcerer também. Vou pegar. Pô. Tinha, nós podíamos depois ir lá comprar aquelas Royal Spurs pra você, né? Ou então, level 47, eu acho, você vai ter uma magia que chama Echeta com. Que aí você encanta as tuas Spurs, mano. Aí... Opa, deixa eu pegar. Que aí você encanta as suas Spurs, mano. Aí fica mais forte que a Royal, tá ligado? Vou comer, tô com fome. Não, tô com uns cogumelos aqui. Ah, não fala que tu vai no dragão, não, vai, amiguinho. É outro, cara.
Ah, Hicks, quando dá, acontece Hicks, é que você tá bêbado. É sério, aí seu boneco fica andando pros lados aleatoriamente. Peraí, deixa eu colocar magia de gelo agora. Ah, dá pra me deixar todas, mas como eu gosto de usar numa tecla só. Peraí, fica aqui na minha tela que eu vou te curando. Ataca o meu aqui, eu tô te curando. Poxa, desce. Corri. Desce. Conseguiu fugir? Corri, mano. Tomou uma wave ali, não deu pra relar. Mas aguenta aí que tô chegando. Meu. Tô em Edron já. Ah, eu tava olhando aqui, tio, ó. Chevo com Morte foi retirado do jogo em 2017. É, e essa daí é aquela uma que encanta, sabe? Qual level que tá aí mesmo? Uau. Deixa eu sair o negócio para nós dividir o XP aqui. Tô vestido de gótico, mano. Agora eu sou um emo.
Aí, tio, aceita aí. Vamos aqui embaixo, que é mais de boa, acho. Que vem um de cada vez. Parece que os dragões desse lugar aqui é mais nervoso. Você vê como que você bate bem mais no dragão, né, mano? Pisei no fogo. Ah, tu não morreu, tu tá na minha frente agora. Aqui dentro é terra, né? Você vai enroscando. Olha o jeito que o dragão anda também. Ah, deve dar pra vender. Eu vou nem PC. Um susto, mano. Eu pus o negócio pra te relar muito longe, né? F8, mano. Fiquei procurando agora. Vai, tá confia, a mãe ficou brava. Só perco muita mana, velho. Tem que ficar dando enxurriagrana toda hora. Olha esses aqui, ó. Nossa, sobe, tio. Não vai, não. Ai. Eu vou tentar te enrolar, peraí. Posso subir, posso subir. Nossa, mano, nós dois vamos morrer nisso aqui. Não caiu teu loot, não, né? Caralho, tinha muito, mano.
Eu vou pra base pra poder pra ver se eu compro uma rod de gelo. Vai ficar bom, mano. Só passar correndo aqui, que house. Nossa, eu tentei gelar até o final, mas minha mana acabou, velho. Aí foi a hora que eles combou. Vai no, lá no. É, mas vamos para outra cidade. Eu vou te encontrar no bar. Cidade que você compra as Royal Spear lá. E lá é, já tem umas cave lá de escarabe que dá bastante dinheiro, velho. Tá, eu tô descendo aqui, caminhando. Vê quanto que você tem no teu banco, tio, enquanto eu tô chegando. Só pra ver se você ganhou 10k também. Ah, você ganhou? É bom nós juntar dinheiro pra colocar promotion, mano. Tipo assim, eu sou druide e você é paladin. Aí eu viro Elder Druide e você vira Royal Paladin. É 20k. A partir do level 20 você já consegue. Só que aí sua mana sobe mais rápido. Eu acho que é isso. Mana e vida sobe mais rápido. E você pode usar algumas magias que precisa de promotion, sabe? Ah, então eu devo ter a mesma coisa. Mas junta mais 10, já. Nice. Se eu não me engano, level 50, mano. Eles devem dar alguma coisa pra ajudar. Tu depositou, é? Ó, too high. Eu vou falando too high. Você tá no bar? Aqui na rua do bar. Fala, vou escrever pra você que é difícil o nome, mano. Um gramutinho. A gente tá no deserto, hein? A gente veio pro Egito. Não pode. Aqui, ó, acho que é por aqui, ó. Vender Royal Spirit. Qual é o skill que você tá, tio? Que skill que você tá de distância?
Eu acho que eu vou lá e vou comprar uma plate legs, uns bagulho pra mim, porque, nossa, eu tô com 7%. Nossa, eu esqueci de pegar, mano. Deixa eu ver as munições que vende. Eu nem faz tanto tempo. Olha, vende essas boas, mano. Essa cristalina, vê? Level 90. Trinta e cinco. É, eu levo 25, né? No ataque 35. É. Ataque 35, level 25, é. Tem uma que chama Vortex Bolt, mano. Que é de level 40. Bate 36. Acho que a Royal vale mais a pena, mano. Sei lá. É que as Bolt erra menos, né? Tem uma. Tem uma que chama Onix. Ah, essa Onix é forte, mano. Tem o DP ali embaixo. Quer jogar as coisas no DP primeiro? Chega aqui, ó. Essas ruins não carrega não, tio. Carrega só as que você for usar. Deixa elas no DP, ó. É aqui o DP, eu acho. E... deixa eu ver se eu consigo comprar alguma coisinha aqui também. A Plate Legs, vamos ver quanto é que custa. 650 GP. Uma armadura baratinha aqui que tem pra me comprar, viu? Vamos, senhor. Eu vou comprar umas pulsão. Você já. Aqui tem umas Royal Spear aqui no chão, tio, ó. Tem três. Consigo. Vou comprar só as pulsão aqui então, peraí.
Agora minha mana não acaba mais. 80 poção. Agora não é caça. Simbora. No site? Tá bom. Achei aqui. A gente chegar lá na cave, nós divide XP, tio.
É. Ah, tô brincando com o cara do meu serviço aqui. Mas é ótimo ou é global? Esse aqui é ótimo. Nós tá jogando global, mas esse MPA é ruim. Né? Não, o GPA é 30.
Thank you.
Plano.